Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou com uma máscara aqui tão legal. Ela é inteiriça, olha. Ela já vai direto atrás da orelha, tá vendo? Bem prática, né? De fazer, de usar, bem facinha mesmo. E eu vou mostrar um pouquinho mais dela para você na mão. E você pode usar a máscara dos dois lados, olha. Ela é, né? Dupla face, tá vendo? Tanto do lado amarelinho como do lado azul, ou a cor que você fizer. Então, gente, os moldes estão abaixo do vídeo. É só você clicar ali onde está escrito link do molde, você será levado para o blog onde está o molde. Tá? Então, vamos lá fazer a nossa máscara caseira. Para fazer nossa máscara, eu coloquei aqui num tecido, né, do lado do avesso, dobrei do. E agora eu vou riscar a máscara. Agora vamos retirar os alfinetes. Nós vamos fazer isso mais uma vez. Com o tecido dobrado também. Agora eu vou recortar a volta, deixando mais ou menos 1 centímetro para a gente poder fazer a costura. Aqui dentro, olha, eu vou cortar, tá vendo aqui riscadinho? Eu vou cortar deixando também 1 centímetro. Então, olha como que ficou. Vou fazer isso novamente em outro tecido. Eu vou riscar, gente, essa parte aqui que eu não risquei, a parte de trás. Veja, olha, eu vou fazer num paninho azul. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei o molde em cima para ficar do mesmo tamanho, né? Na hora que eu for costurar. Vai facilitar. Então agora eu não preciso deixar o tecido em volta, porque eu já estou deixando, né? Cortando com o molde já com o tecido deixado para costurar. Agora eu vou passar uma costura aqui nessa parte aqui. E vou passar aqui também, aqui no azul. Só que eu vou também riscar então essa parte aqui de baixo, para poder passar a costura certinho. Veja, gente, eu costurei aqui e costurei aqui, ó. Agora eu vou dar uns piques. Não faz muito na ponta o repique, não, que você ainda vai costurar. Então, ó, agora eu vou abrir aqui, do lado aqui do direito. Vou abrir também esse outro e vou juntar as pecinhas. Veja, olha. Vou abrir aqui, costurinha, e vou abrir aqui. Nós já repicamos, então vai ficar facinho. É só abrir e colocar o alfinetinho. Põe costura com costura para dar bem certinho. E vamos colocando toda a volta. Veja, olha como que está. Aqui, olha, você se preocupa, aqui fica certinho, tá? Aqui não precisa. Se preocupar, não. Esse local aqui, depois nós vamos ver. Se preocupa mais com essa parte, bom? Então, agora, gente, nós vamos passar uma costura e nós vamos deixar um pedaço para a gente poder estar desvirando. Agora, nós vamos picotar aqui toda a voltinha. Depois de picotar ele todo,
Agora eu vou recortar ele certinho aqui, ó. Cortar bem no risco. Veja, olha. Agora vou fazer isso também do lado de cá. Agora vamos desvirar. Veja, olha, eu vou usar uma agulha e vou puxar para fora aqui os cantinhos, para que fique bem certinho. Se você quiser passar, você passe, não há necessidade. Então, agora eu vou passar uma costura toda em volta, vai puxando, vai deixando bem certinho e para você poder passar a costura. Então, não passa costura ele torto, não. Passa bem certinho, assim. Vai acertando e passando a costura toda a voltinha. Veja, olha como que está ficando. Agora, olha, nós vamos passar isso aqui na máquina, toda a voltinha aqui, fazendo com o zigue-zague. Veja como que ficou, ó. Você pode usar tanto de um lado, né, desse lado de cá, como você pode usar desse lado. E esse é bem simples, ó. Você põe na orelha, ele dá certinho numa pessoa adulta. Botou na orelha, tá ali, já tá protegido, tá bom? Só não vamos esquecer de lavar e passar bem passadinho para ficar bem esterilizado. Usou 2 horas, lava de novo, passa de novo, esteriliza de novo, tá bom? Um beijão para todo mundo, fiquem com Deus e até o próximo, se Deus assim nos permitir. Tchau!